Merhaba, hoje que é Diniz. Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Hoje vamos fazer a videoaula desse lindo shortinho salopete aí para criança, menino, né? Hoje estou fazendo para os príncipes, né? Estou fazendo direto aí para as princesas, hoje eu vou fazer para os nossos príncipes. Então, espero que vocês gostem da videoaula. Ficou muito lindinho ele, né? Aqui é para uma criança de 0 a 3 meses. Espero que vocês estão gostando aí, meus amores, do passo a passo, das videoaulas que eu tô colocando no canal. E vou passar as medidas aí. Ele é feito com medidas, tá? Vocês podem medir a cinturinha do bebê aí, de vocês, ó, e fazer a quantidade aí de carreirinha, tá? Ó, vocês podem fazer assim na medida da cintura ali da criança, tá, meus amores? A altura que ele ficou com 29 centímetros de altura. Tá? O shortinho na decorrer da videoaula, eu fico passando as medidas, tá bom? E aqui em cima ficou com 20 centímetros. Ó. As perninhas aqui ficou com 5 centímetros. A alcinha aqui, ó, que eu fiz, ficou com 22 centímetros, tá? E vou passar agora a lista dos materiais. Vamos para a lista dos materiais. Ó. Trabalhei um novelo e sobre esse daqui, do novelo que eu trabalhei, na cor azul. E aqui na Turquia ela pesa 100 gramas, né? 330 metros. É trabalhado, tá indicando que para trabalhar com a agulha 2,5, eu trabalhei com a número 3. Trabalhei com a cor branca. Essa daqui é linha, não é a lã, é linha. Porque não tinha, eu não tinha a lã na cor branca, então eu resolvi passar a linha mesmo. Ela é um pouco mais grossa do que a lã, tá, meus amores? Mas fica à vontade que vocês trabalharam com a mesma marca que vocês estão trabalhando o corpinho, tá? Aqui, as pernas e a cintura. Vamos precisar da agulha número 3, estou trabalhando com a número 3. Vocês ficam à vontade, se, dependendo da linha, vocês podem trabalhar com a 2,5, tá, pessoal? Com uma agulha de costura. Os quatro botões, lá, vamos precisar de quatro botões, pregadores, quatro pregadores, fita métrica, para medir aí a cinturinha da criança, né? E a tesoura. E agora, vamos iniciar nosso trabalho. Vou iniciando, ó, fazendo a laçada. Puxo, essa primeiro eu não conto, eu aperto, né? E a partir daqui eu vou contar 10 correntes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Fiz as 10, subo mais uma correntinha e venho aqui, ó, no primeiro. Eu vou fazer aqui um ponto baixo. Vou manter agora os 10 pontos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E 10. Ó, fiz 10, subo uma correntinha. Aí, eu venho trabalhando agora, pegando na laçadinha aqui de trás, tá, pessoal? Ó. Dois. Três. Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove e 10. 10 eu trabalho aqui em cima, ó, pegando as duas, o último. Subo a correntinha e viro e vou mantendo sempre os 10 pontos baixo, tá, meus amores?
Ó, vamos fazer aqui um total de 82 carreiras por aí. Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês contando quantas carreiras eu fiz e passando os centímetros, tá, pessoal? Prontinho. Vou fazer o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, 82 carreiras, tá? Vou passar em centímetro também, para vocês verem quanto ficou em centímetro. Ó, 40 centímetros. 82 carreiras, deu 40 centímetros. Esse modelo de ponta, ele estica, tá? Aqui é tipo um elástico. Agora, vamos fazer aqui a união. Vamos fazer a união aqui do... Agora, vamos fazer aqui a união, tá, pessoal? Traduz a agulha aqui desse lado, vou nesse daqui. Puxa essa linha que tá aqui. Vou puxar pra cá, pra frente. E aqui eu vou fechar com mais uma correntinha, tá, pessoal? Fechei. Ó. E puxar essa outra, porque não pegou. Pegou só um lado. Pegar as duas linhas. Agora, vamos aqui nessa e vamos aqui do outro lado, ó. Aqui, vamos fazer um ponto baixíssimo. Vou trabalhar com um ponto baixíssimo, tá, pessoal? Ó. Aqui, pego lá do outro lado, ó, faço um ponto baixíssimo, próximo, um ponto baixíssimo, próximo, baixíssimo, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo. Aqui no final eu vou trabalhar aqui, ó. Esse no próximo, um ponto baixíssimo, tá, meus amores? Faço mais uma correntinha. Olha como ficou. A gente vai virar, vamos virar agora e passar essa linha aqui que tá aqui para por dentro, né? Passar aqui por dentro, tá certo? Vou passar a minha aqui por dentro, a linha, ó, passei. E aqui eu vou começar a trabalhar ponto baixo, tá, pessoal? Nesse daqui vou fazer um pontinho baixo. Tá? E aqui aqui é como se fosse em cima desse, tá? Aqui no meio é um pontinho baixo. E em cima desse, um outro ponto. No meio, um ponto. Em cima, um. No meio, um ponto. Em cima, outro. Tá bom? Ó. No meio, um. E vamos fazendo um pontinho baixo. Toda a sequência dele até chegar aqui, ó. Chegar aqui, eu retorno com vocês. Já terminei, pessoal. Agora eu venho aqui, ó. No primeiro ponto, traduzo a agulha, vou pegar a linha azul e vou puxar. E aqui eu aperto com a branca, certo? Faço uma correntinha, volto aqui, ó, no mesmo pontinho e faço um ponto baixo. Aí, eu volto aqui, já cortei até a linha branca e faço logo uma laçadinha para não desatar, tá, pessoal? Olha, pego essas duas pernas, já vou segurando aqui atrás pra mim e ajuntando aqui já, fechando aqui tudo junto, tá? Meus amores, ó, vou trabalhar agora ponto, perdão, não é ponto baixo não aqui. É ponto alto, certo? Duas correntinhas que ferro um ponto alto. Vou pro próximo
Gente, desculpa aí se esse telefone tiver assim, a imagem estiver desfocando, porque o outro telefone que eu fazia a gravação deu problema. E esse daqui, ele fica desfocando a imagem. Eu não gosto muito dele. Olha, aí eu vou mantendo aqui 10 pontos, 9 pontos no décimo aumento, tá, meus amores? Ó, aqui tem 4. Já vou escondendo essas pernas de linha atrás. 5. 6, 7, 8, 9 e 10. Ó, no décimo já vou fazer 2 pontinhos no mesmo ponto de base, tá? Continuo. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, no décimo, vou fazer o aumento, tá, meus amores? Pronto, aí vocês vão trabalhando aí sozinho. 10 pontinho, 9 pontinho no décimo aumento. 9 pontinhos no décimo aumento, que são 2 pontos trabalhados no mesmo ponto de base. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Já finalizando, vou fechar em cima com um ponto baixíssimo, viro, aí eu volto aqui. Olha, pessoal, bem no pezinho, ó, pra não dar agulha e puxo. Aqui eu já vou contar a primeira correntinha, certo? 2 e 3. Aí eu vou trabalhar agora um ponto alto para cada ponto de base. Tá, pessoal? Ó. Vou mantendo um pontinho alto para cada ponto de base, todo o círculo, até chegar aqui de novo, tá? Prontinho, finalizando a segunda carreira. Um, dois, no terceiro. Puxo um ponto baixíssimo. Aí, eu venho aqui, ó, nesse pontinho aqui, ó. Traduzo a agulha, puxo a linha, faço um pontinho. Aqui eu já conto uma correntinha. Um, dois, fiz um ponto alto, certo? Agora, aqui eu vou trabalhar, ó, pegando pela frente. Eu trabalho lá direito. Pegando ponto em relevo pela frente, vou trabalhar no próximo ponto em cima, no próximo pela frente, no próximo em cima, tá, pessoal? Próximo pela frente, no próximo em cima. Frente e em cima, tá bom, meus amores? Aí vocês vão finalizar o de vocês aí, certo? Que é só repetindo, ó. Aqui em cima, o próximo pela frente, o próximo em cima. E vamos trabalhando toda a circunferência até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu retorno com vocês. Finalizando a terceira carreira. Venho aqui em cima do pontinho, faço um ponto baixíssimo, viro, volto em cima desse ponto, onde eu traduzi a agulha para fazer o ponto baixíssimo, eu vou puxar a linha, e aqui eu faço já um ponto baixo, né? E aqui eu conto já uma correntinha. Então, eu vou acrescentar aqui mais duas. Fiz um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar um pontinho alto para cada ponto de base, que vai ser a carreira normal, não vai ser ponto em relevo, tá, pessoal? Vamos trabalhar aqui a carreira normal, só ponto sobre ponto de base. Vocês vão manter essa carreira. Quando chegar aqui, vocês vão trabalhar em cima e vão virar e manter outra carreira, trabalhando só ponto sobre ponto de base. Formando aqui 5 carreiras. Uma, duas, três, quatro. Essa é a quarta.
com a outra faz 5. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Finalizando a quinta carreira, vou fechar com um ponto aqui baixíssimo, tá? Faço mais uma correntinha. Olha, pessoal, ficou uma normal, essa daqui ficou em ponto em relevo e mais duas carreiras normal, certo? Ponto sobre ponto de base. Agora aqui eu vou fazer aqui uma separação, porque aqui vai ter um peitoral, certo? Aí eu vou separar aqui. Vou contar os pontos para ele colocar o marcador. Bem aqui onde eu finalizei esse primeiro pontinho aqui, ó. E vou contar 23 pontos para cá, tá, meus amores? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Aí eu coloco o marcador no 23. Eu vou pro próximo. Não conto esse daqui que já contei, que foi esse daqui, vou contar nesse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Certo? Deixa eu ver aqui, deixa eu conferir bem direitinho. É, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, tá certo. E aqui eu vou contar quantos ficou aqui na frente, certo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 42 pontos ficou aqui na frente, tá, meus amores? E agora vamos iniciar as próximas carreiras. Vou desmanchar aqui essa laçadinha que eu dei, né? Que foi um pontinho baixo, uma correntinha. Aí eu venho aqui, ó, de novo, iniciando o primeiro nesse pontinho aqui, em cima desse ponto, onde eu fechei, vou traduzir a agulha. Puxo, faço um pontinho baixo, já conto a primeira corrente e subo mais duas correntes. Ficou-se um ponto alto. Então, vou fazer aqui, mantendo os 23 pontos, tá, meus amores, ó? Trabalhando ponto para cada ponto de base, até chegar no marcador, completando os 23 pontos. Olha, pessoal, já chegando no marcador, vou fazer o último aqui, que é 23 pontos, certo? Agora, eu vou trabalhar aqui pegando só uma laçadinha. Em vez da gente trabalhar pegando a laçadinha aqui, ó, de trás, nós vamos pegar agora a da frente, olha, certo? Vamos pegando aqui a laçadinha da frente, ó, e vamos mantendo o ponto. Não pego dois, que eu trabalhei numa, né? Isso. Aí eu vou pegar trabalhando só, mantendo a laçadinha da, ó, aqui da frente, tá, pessoal? Só essa primeira laçadinha que a gente vai trabalhar. A da frente, não a de trás. Olha, meus amores, que é pra ficar aqui esse aqui, aqui na frente, certo? Essa laçadinha aqui vai ficar na frente. Vamos trabalhar essa da frente, a lá de trás, a gente não vamos trabalhar nela, tá bom? Cadê? Ó. Só mantendo um ponto alto.
para cada correntinha. Como vai ficando? Vai ficando essa laçada aqui. Esse lado aqui vai ficando sem ser trabalhado nele, tá, meus amores? Ó, esse daqui, nós não vamos trabalhar nesse. Tô trabalhando na da frente aqui, ó, tá? Então, vocês vão finalizar o de vocês aí até chegar aqui no marcador. Quando chegar no marcador, eu retorno com vocês. Prontinho, chegando no marcador, eu vou manter agora trabalhando normal, certo? Nas duas pernas de linha. Isso aí, pessoal. Aí, eu vou mantendo aqui ponto sobre ponto. Até chegar aqui, ó, no final, tá, meus amores? Prontinho, finalizando. A sexta carreira, viro, venho aqui, faço duas agulhas, faço um ponto baixo, mais duas correntes. Agora, eu vou trabalhar aqui ponto em relevo, pegando pela frente, essa carreira vai ser em ponto em relevo, e outro ponto em cima, pela frente, o próximo em cima, tá, meus amores? Pela frente, o próximo em cima. Olha, deixa eu explicar aqui pra vocês. Ai, que essa linha enganchou. Deixa eu virar aqui. Quando vocês chegarem aqui, vocês vão finalizar, certo? E vão virar. Virando, eu vou manter aqui. Depois que terminar essa carreira em ponto em relevo, do jeito que eu tô fazendo aqui, vocês vão fazer em cima dela aqui. Um, dois, três carreiras, mantém só ponto sobre ponto de base, tá, pessoal? Terminou, vocês vão fazer outra carreira em ponto em relevo, certo? Terminou, vocês vão fazer mais três carreiras normal, só mantendo ponto sobre ponto de base, tá bom, meus amores? Vamos trabalhar aqui a partir dessa daqui. Vamos trabalhar aqui um total de 10 carreiras. Eu vou finalizar a minha aqui e já retorno com vocês. Mas é como eu tô explicando para vocês. Acabou essa carreira aqui em ponto relevo, você vão manter uma, duas, três carreiras em ponto normal, só mantendo ponto sobre ponto de base. Finalizou as três carreiras, aí vocês voltam já fazendo o ponto em relevo em cima, tá, meus amores? Eu vou finalizar o meu aqui e retorno para vocês para mim falar quantas carreiras certo que eu fiz, tá? Pronto, pessoal, finalizei. Olha, deixa eu explicar aqui para vocês como foi que eu fiz, certo? Como era só carreira de repetição, onde tá o marcador aqui, ó, que eu fiz aquela carreira que eu falei que quando eu finalizasse aqui, que aqui ficou uma, duas, né? Ficou aqui, perdão. Aqui ficou um, dois, três. Foi feito três, né? Então, na próxima carreira que eu ia voltando aqui, que eu fui voltando, eu vou fazer um ponto em relevo, certo? Depois que eu fiz a carreira em ponto relevo, eu continuei as outras, ó. Uma, duas, três. Fiz mais três, certo? Normal. Ponto de base. Depois eu continuei com a outra carreira em ponto em relevo. Passei para cá, fiz mais três e por último fiz o ponto em relevo. Ficou aqui um total de 15 carreiras aqui do início, tá? Eu fiz 10 e já tinha 5 aqui, né? Então, acrescentei mais 10, ficou 15. Agora aqui vamos separar para a gente fazer aqui a separação das pernas, né? Vamos contar. Da onde tá aqui a linha, eu vou contar aqui. Não vou contar com esse ponto do meio, certo? Eu vou contar um, dois, três, quatro. Aqui eu vou colocar o marcador. Aí, vamos contar. Esse daqui eu não conto, certo? Eu contei com esse daqui, ó. Aí, vocês podem também fazer assim. Onde eu coloquei o marcador, vocês podem contar aqui 9 pontos, voltando, certo? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Tá aqui, ó, em cima desse. 9 pontos, tá?
que é 9 pontos. E aqui, de um lado aqui, vai ficar 34 pontos. Tá, pessoal? Aí, ó, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34 pontos, certo? Colocou o marcador aqui, ó, em cima, 34 pontos, vamos colocar, contar aqui mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Coloca o marcador, certo? É aqui, ó, no 9. E aqui vocês vão contar mais 34 pontos, tá bom, meus amores? Eu não vou contar, porque já é a mesma quantidade aqui desse outro lado que a gente contou, tá? Então, fica assim. 34 para um lado e 34 para o outro lado, tá, pessoal? E agora que eu vou finalizar, certo? Vou cortar aqui essa linha. Pra gente continuar onde tá os marcadores, tá? Puxo. Pega a outra perninha, certo? E aqui vamos subir. Bem onde tá o marcador, eu vou tirar. E a gente vai fazer aqui um pontinho alto aqui. Certo? Faço um pontinho baixo. Subo mais duas correntes. E aqui. Perdão, pessoal, eu vou trabalhar assim. Desse lado aqui, ó. Lado de dentro, tá bom? Vou tirar o marcador. Eu vou trabalhar desse lado aqui, tá? Faço uma laçadinha, puxo, prontinho. Aqui eu vou subir agora mais dois, três, um, dois, três, certo? Fiz um pontinho alto já. Aí agora eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base até completar os 9 pontos, tá? Ó, 3, essa pontinha aqui, 3, 4, 4, oi, oi, bem aqui, ó, 5, 6, 7, 8, e aqui no outro marcador, vou tirar, vou completar os 9, prontinho, 9 pontos, certo? Ó, aí aqui nós vamos fazer assim, ó, uma laçadinha. Vocês vêm aqui, nesse daqui, vamos trabalhar nele, diretamente nele aqui, tá? Tiro o marcador, uma laçadinha, e eu vim aqui, vou fazer um pontinho alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, tiro o outro marcador e 9. Bom, meus amores, agora vamos virar pra gente fechar, tá? Pelo lado da vez aqui. Vamos fechar aqui pelo lado avesso, tá? Olha. Eu venho no primeiro pontinho aqui, que foi esse ponto aqui, certo? Aí, pego, traduzo a agulha e venho aqui puxando, aqui, ó. Faço um ponto baixo e fecho. A partir daqui, vamos trabalhando agora um ponto, ó, pegando uma laçadinha. E no outro lado de trás, olha,
faz um ponto baixíssimo, certo? Nesse ponto aqui já trabalhei outro ponto. Vamos pro próximo. Pega a linha lá atrás, faz um ponto baixíssimo. O próximo. Ponto baixíssimo. Às vezes sai mesmo, pessoal, tá? Ó. Ponto baixíssimo. Outro ponto baixíssimo, o último ponto baixíssimo e o último aqui, ó, que é esse, um ponto baixíssimo. E agora fecha. Agora vamos virar aqui pelo lado direito, pra mostrar para vocês como foi que ficou. Olha aí. Agora eu vou encerrar aqui. Que eu vou trabalhar com a branca agora, a linha branca. Eu vou cortar aqui, alongar. Cadê? Porque tá esfiapando, gente. Aí eu corto. E vou continuar com a branca agora. Puxa essa linha. Para trás. Agora eu pego a branca e vou trabalhar pelo lado das costas, tá, meus amores? Aqui, vou fazer aqui um pontinho baixo. Nessa carreira eu vou trabalhar ponto baixo, tá? Que já fiz um pontinho baixo. Aí aqui nesse ponto alto aqui eu vou trabalhar dois pontinhos baixos dentro, ó. Falei um e mais outro. Eu vou trabalhar direito, porque essa linha, pegar aqui direitinho, tá, meus amores? Essa linha tem muitas pernas. Dois. Ó. Aí, eu venho aqui em cima, trabalho um. Olha. E aqui trabalho mais dois, certo? Desse outro lado. Trabalhei os dois pontos. Perdão, é só um aqui bem em cima desse. Bem aqui em cima é só um que eu trabalhei, tá, pessoal? Ó. E aqui dentro que é dois, ó. Dois pontinhos. Aí, eu vou trabalhar agora do um ponto para cada ponto de base, tá? Vou manter aqui um ponto baixo para cada ponto de base. E assim vocês vão trabalhando aí toda a sequência dele, tá, meus amores? Um pontinho para cada ponto de base até chegar lá do outro lado. Prontinho, agora eu vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, certo? Fechei. E aqui eu vou caminhar aqui, subindo, né? Oito correntes. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, certo? Subo mais uma. Aí, eu venho trabalhando aqui, ó, oito ponto baixo. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Fiz oito pontinhos baixo, tá bom, meus amores? Aí eu venho nesse, ó. Próximo pontinho, faço um ponto baixo. Vai no próximo, faço outro pontinho baixo. Vi. Aí, o que eu fiz? Aí, eu viro. Pessoal, vocês viram? Aí, vocês vão trabalhar aqui, ó. Certo? Não tem essa primeira correntinha aqui, vocês não vão trabalhar nela. Vão trabalhar na próxima, tá bom, pessoal?
dois, três, quatro, cinco, pegando por trás, a última correntinha, certo? Aqui de trás, seis, ó, sétima e a oitava, ó. Então, subo uma correntinha e viro de novo aqui. Aqui eu vou trabalhar na primeira, nesse daqui, ó, pra manter um ponto. Um, dois, ó, três, quatro, cinco, seis, sétimo. Chegando aqui na oitava, vocês vão trabalhar aqui, ó, em cima, tá? Pessoal, vocês não vão pegar só uma perninha. Vocês vão traduzir a agulha aqui, ó. Certo? E faz a oitava. Aí, vocês vêm aqui de novo, ó. Um pontinho, próximo, outro ponto baixo. Vira, né? E vamos pular essa primeira correntinha, que é esse ponto aqui, né? Primeira correntinha, vamos na próxima. Onde saiu? Vamos na próxima e fazer um ponto baixo. Vamos manter aqui os oito pontos, tá, meus amores? Ó, trabalhando, mantendo os oito pontos, ó, seis, sétima. Quando chegar aqui no final, vocês vão traduzir a agulha aqui dentro, ó, e vão pegar e vão fazer o pontinho baixo, certo? Subo uma correntinha e viro. Continuo trabalhando, ó. Já aqui, vocês vão trabalhar a primeira correntinha, certo? Ó, na primeira, vamos manter um ponto baixo. Pronto, aqui já vão contando. Dois, três, ó, quatro, cinco, seis, aqui seis, sétimo, e a oitava aqui dentro, ó. Pegando as duas correntes, certo? As duas pernas. Aí, vem aqui. Vamos nesse daqui. Não é trabalhado nesse daqui, não. Já trabalhamos nele. Vamos nesse, ó. Fazer um ponto baixo, o próximo um ponto baixo. Tá, meus amores? Agora, vocês vão finalizar aí todo o círculo desse jeitinho. Do jeito que eu tô ensinando aqui. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês pra gente fazer a união, tá certo? Ó, pessoal, terminei, já fiz esse ladinho aqui também, aqui eu vou fechar junto com vocês. Vocês vão virar, aqui nós vamos trabalhar assim, ó, do lado avesso, tá? Olha, eu virei, né? Aí, eu vim aqui, ó, nesse primeiro aqui. Deixa eu traduzir a agulha aqui, pega essa linha, puxa pra cá. Tá bom? Vou passar ela pra cá, pra esse lado. Aí, a gente vai começar a trabalhar aqui em ponto baixíssimo. Vamos trabalhar aqui em ponto baixíssimo. Ó. Pega aqui, ó, este primeiro, aqui, ó, primeiro. Vem pra cá. Tem que observar bem direitinho, como é linha branca. Vocês têm que observar pra pegar direitinho, tá? Aqui no próximo, pega ali, puxa, faça um ponto baixíssimo. Próximo agora, vou no outro lado, ó, pega, faça um ponto baixíssimo. Próximo, faça um ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo. Tô virando assim, ó, pra poder ver aonde é que vai ser o outro ponto, tá, pessoal? Pra não sair torto. Aí, o último é aqui em cima. Desse e aqui em cima também desse, ó. Aí você fecha, prontinho. Aí que nós vamos cortar.
Pronto, meus amores, finalizei, né? E ele é bem simples de fazer esse shortinho. Vou ficar a primeira parte aqui com o shortinho. A próxima parte vai ser a parte aqui do suspensório, né? Espero que vocês tenham gostado aí da videoaula. Como ele é bem simples de fazer, vocês vão conseguir fazer aí para qualquer idade, tá, meus amores? Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. E até a próxima videoaula. Fico com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.